O Lean Six Sigma é uma filosofia de melhoria contínua que visa aperfeiçoar os processos, reduzindo desperdícios e variações. O Lean se concentra na eliminação de desperdícios, enquanto o Six Sigma visa reduzir defeitos e variações nos processos. O Lean Six Sigma é como uma poderosa ferramenta de esculpir, refinando continuamente os processos até atingir a perfeição. Ao eliminar desperdícios e reduzir variações, as empresas podem melhorar sua eficiência, qualidade e, por fim, sua lucratividade. Agora que entendemos o que é Lean Six Sigma, vamos falar sobre seus benefícios. Ao implementar essa metodologia, as empresas podem experimentar uma série de vantagens, desde a redução de custos até a melhoria da qualidade e do tempo de entrega. Imagine uma empresa que consegue produzir mais com menos recursos. Entrega produtos de alta qualidade de forma consistente e atende às demandas dos clientes de maneira rápida e eficiente. Isso é exatamente o que o Lean Six Sigma pode oferecer.